É o bicho. Murilo Azevedo, terror de São Paulo, não tem Tamo jeito. Junto, CDC. É nóis. Quanto cê ganha pra falar de mim? Se meus problemas quem resolve é eu. Mas tá normal, nós continua assim. Coloca os seus problemas na conta do Abreu. Eu que não bebo cerveja, desci as brejas pra mesa pros aliados. Eu prefiro esquido bom. Os bicos fica atacado porque nós é enjoado. E todo dia nós estoura um Xandão. Eu tô cansado de ver, os bicos paga pra ver. Os peixes que nós tem também não interessa você. Sei que você não se contenta, o nosso bonde te atormenta. Mas tem uma preferência, não julgue nossa aparência. Então vê, se te orienta. Vê, se te orienta. Você ganha pra falar de mim? Se meus problemas quem resolve é eu. Mas tá normal, nós continua assim. Coloca os seus problemas na conta do Abreu. Quanto cê ganha pra falar de mim? Se meus problemas quem resolve é eu. Mas tá normal, nós continua assim. Coloca os seus problemas na conta do Abreu.